É com você mesmo que eu quero falar. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma escova ácida, uma escova ácida caseira. Porque, gente, nada melhor do que você poder cuidar do seu cabelo naturalmente em casa, sem química, e trazer aquele resultado perfeito de uma escova ácida profissional, sendo que caseira. Então, meus amores, a dica dessa escova é bem simples, fácil. Como eu conheço a escova ácida profissional e também eu quis criar uma caseira que tem a mesma função de tratamento de redução de volume, só que de uma maneira natural. Obviamente que ela não vai alisar o cabelo como uma profissional, mas ela sim dá um resultado muito positivo, ela sim deixa o cabelo muito, muito liso e ela sim deixa o seu cabelo sem volume, sem frizz, hidratado, desmaiado, liso, espelhado, como a gente gosta. Então, periquitas, vamos ouvir. Então, periquitas, vou ensinar vocês a fazer uma escova ácida caseira. Porque a escova ácida, ela é uma escova progressiva à base de ácidos, as que vendem em cosméticos. Mas hoje eu vou trazer para vocês uma escova ácida caseira. Depois, no próximo vídeo, eu vou falar para vocês, vou explicar para vocês detalhadamente tipos de escovas que existem e o que elas fazem no cabelo e como foi usada, enfim. E hoje eu vou trazer uma dessa versão caseira que dá um resultado muito incrível. Então, a gente vai precisar de um vinagre de maçã. Tem que ser de maçã, gente, para essa escova ácida. Vamos precisar de limão e vamos precisar de um condicionador. Eu uso Neutrox, porque o Neutrox para mim é um dos que mais naturais que tem, assim, né, no termo de cosmético. E ele, o que que ele tem? Ele tem queratina hidrolisada, que é a nossa principal proteína do fio. Então, para fazer essa escova ácida, a gente precisa também de queratina. Porém, a gente vai usar um condicionador com queratina. O Neutrox já tem tudo. É baratinho, vocês compram barato e ele vai dar um super resultado. Então, eu vou usar um limão, gente, porque a gente vai fazer no cabelo de Virgínia. Então, eu vou usar um limão. O cabelo dela é um cabelo longo, mas não tão longo, né? No meio das costas. Então, gente, o limão, ele é super ácido, então ele vai promover uma hidratação, um alinhamento perfeito pro fio do cabelo. Eu vou usar a mesma quantidade do limão. Então são 4 colheres, porque aquele limão, ele dá 4 colheres. Então, amores, agora a gente vai usar o condicionador. Então eu vou colocar o condicionador aqui, mas eu não vou misturar. Então eu vou colocar 1, 2, 3 colheres. Aí a gente vai ver como vai ficar. Vai ficar no ponto, pra não ficar tão aguado. Ah, Gil, mas oxida. Não oxida coisa nenhuma, gente. Você não está misturando no creme. A gente está só fazendo uma medida, ó. Tirou. Não tem tempo de oxidar, gente. Isso é tudo a conversa, gente. Conversa pra boi dormir. E agora, gente, vocês vão aplicar com o cabelo limpo. Não precisa ser molhado, não. Pode ser seco. Até melhor seco pra absorver melhor. O cabelo tem que estar limpo. Seco. Limpo e seco. Ah, Gil, mas meu cabelo tá sujo. Eu tenho que lavar. Tem que lavar e tem que esperar secar pra poder usar. Não pode usar cabelo molhado. Ágil, mas escova trabalhosa. Mas tudo que fica perfeito dá um pouquinho de trabalho, né, gente? Nada fácil é dar um resultado. Não se iluda com isso. E te garanto, gente, que isso aqui ainda dá menos trabalho do que você fazer a outra, o tipo de escova. Então, gente, você vai aplicar no cabelo, tá? Quando vocês for aplicar, vocês tomem cuidado para não pegar no olho. Como vocês mesmos vão aplicar, eu tô aplicando em Virgínia, porque fica mais fácil pra gente explicar, né? Como a gente faz tudo no cabelo dela dá um resultado melhor assim para vocês verem, que é mais ondulado e na frente crespo. Então, a gente tem um resultado melhor. Então, gente, vocês vão fazer como eu falei. Cabelo limpo, seco. Eu lavei meu cabelo ontem, eu posso aplicar? Pode, se você não tiver usado finalizador. Se você tiver, gente, o ideal é que vocês lavem o cabelo e deixem o cabelo secar para aplicar com o cabelo seco. Mas por quê, gente? Porque com o cabelo molhado, ele vai criar uma barreira para penetrar o produto. Por isso que a gente passa no cabelo seco. Ele vai entrar com mais facilidade no fio, se você fizer com o cabelo seco. Porque a água, ele vai dar uma selada, gente. A água também, a água, ela não tem poder de abrir o cabelo. Cabelo, né? Delatar o fio para que haja uma ruptura. Então, o cabelo seco, ele já tem, você já consegue, na hora que você penetra o líquido, ele já absorve. Então, a água vai fazer uma barreira. Então, gente, vocês vão fazer isso em todo o cabelo. Você vê que o cabelo dela tá bem ondulado, porque o cabelo dela tá com um crescimento bom. Que a gente tá usando as receitinhas caseiras que tem aqui no canal. Então, amores, é o seguinte: a gente vai terminar de aplicar em todo o cabelo, tá? Vai deixar de ir por uma hora e meia, tá? E depois você vai enxaguar somente com água, nada de shampoo, só água. E nós vamos pranchar esse cabelo, secar e pranchar.
Ju, tem que ser com o cabelo? Tem. Tem que puxar o cabelo? Tem. Tem que pranchar, porque o segredo do alisamento tá na prancha. Eu deixei agir por uma hora e depois você enxágua somente com água, nada mais. Não passe com shampoo nenhum. Se você quiser usar um condicionador para finalizar, perfeito. Enxagou, tira o condicionador, enxagou, vocês vão secar o cabelo e aí depois vocês vão selar com a prancha, porque precisa do selamento. Então, periquitas, olha que cabelo é esse. Fala sério, fala aí, Brasil. Isso aí não é um resultado profissional de salão em casa? Gente, isso é tudo que seu cabelo precisa. Amores, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça, gente. Se inscrever aqui no canal, você que não é inscrito. Então, meus amores, esse é o resultado final. Um cabelo brilhoso, espetacular, com técnica caseira e que dá um resultado perfeito para o seu cabelo. Então, amores, grande beijo, periquitas. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.